pessoal desse tocando uma música dentro de uma favela assim, ó, todo mundo passa e fica espantado. Nossa, que legal, que bonito. Porque a gente não tem acesso. Infelizmente, essa doença está matando mais pessoas que estão à margem da sociedade, né? Não que estão, mas que foram postas lá. E eu me sinto bem, assim, não muito bem, porque eu sei que, infelizmente, eu não vou poder mudar a vida dessas pessoas, mas eu me sinto bem de saber que, pelo menos me ouvindo, ouvindo os meus colegas e vendo o trabalho no Instituto, ela possa ter um momento feliz e de descontração e encontrar esperança naquilo também.